Alma Nova. Guilherme de Azevedo. Poesia. Esta obra respeita as regras do novo acordo ortográfico. Sobre o Guilherme de Azevedo. Nota: texto publicado no Álbum das Glórias, número 14, Lisboa, dezembro de 1880. Chegado de Santarém pelo comboio da manhã, ele entrou em Lisboa há 11 anos trazendo consigo um livro primoroso, Alma Nova. Desde então até hoje a sua pena nunca mais cessou de correr no papel em alegres esfuziadas, que como um fogo de artifício estalam na página em arabescos luminosos e em estrelas rutilantes. Não é possível estar mais na publicidade e ao mesmo tempo aparecer menos na evidência. Toda a gente o leu e ninguém pessoalmente o conhece. No meio do estrépito retumbante da sua obra, assinada pelos pseudônimos famosos de Gil Vaz ou de João Rialto, na Lanterna Mágica e no Antônio Maria, ele, encolhido, recluso, escorredio, atravessou a celebridade lisbonense pelo lado da sombra, caminhando no escuro em bicos de pés. Os diferentes prazeres da glória, que consistem para o eleito em ser curiosamente apontado no passeio público pelas mulheres feias que infestam aquela região ao domingo de tarde, em ocupar uma cadeira em São Carlos e em ter um retrato fotográfico exposto nas vidraças da Rua do Ouro entre o de um bailarino e o de uma cocote, esses prazeres capitosos e ardentes, que tantas imaginações devoram no interior das nossas províncias, Guilherme de Azevedo repeliu sempre com uma energia inexpugnável. O Álbum das Glórias, abrindo nesta página um alçapão que faz tombar de chofre no meio do público a personalidade do organizador literário desta galeria, emprega a emboscada como o único meio de trazer a lume esse perfil, o mais refratário às seduções da notoriedade. Apesar de coxear um pouco, por defeito físico, como Lord Byron, Guilherme de Azevedo é dos raros escritores que na imprensa caminham pelo seu pé. A maior parte dos jornalistas seus confrades andam pela mão, amparados às ideias e ao estilo dos outros. Temos seguramente no país uns 500 ou 600 indivíduos perfeitamente habilitados para alinharem cotidianamente ao longo de uma gazeta 3 ou 4 colunas de frases aproximadamente corretas. Cumpre unicamente advertir que essas frases nem exprimem as ideias nem representam os processos estéticos dos sujeitos que se encarregam de as reduzir ao sinal gráfico. São as frases que toda a gente respira no espaço e que se apainham no ar como as moscas. A prosa expressiva, artística, pessoal, dando a imagem viva de uma ideia através da força de um temperamento, essa é apenas mantida nos jornais portugueses por uns 4 ou 5 escritores originais, que vão adiante, e todos os demais, consciente ou inconscientemente, os seguem. Guilherme de Azevedo é um desses chefes de fila. Ele possui em alto grau as grandes qualidades do jornalista moderno, a coragem da opinião, a fina sensibilidade mental perante a orientação científica do seu tempo, a suficiente dose de irreverência por todas as expressões de autoridade, e o poder da forma, não da velha forma clássica dos compêndios de eloquência, mas da forma irregular e individual que mete a alma do artista na expressão da sua ideia e transforma o vocábulo inerte na palavra alada de que fala Romero. O estilo de Guilherme de Azevedo dobra-se com admirável flexibilidade a todos os caprichos da fantasia, de sorte que, dado o facto sobre o qual o artigo tem de ser baclé para o jornal do dia seguinte, ele arranca-lhe de dentro em 5 tiras de papel tudo o que se lhe pedir: cabriolas, guinchos, métodos científicos, carrancas de palhaço, religiões, filosofias, busca-pés, baba de tigre, teorias de arte, formas de governo, bandeirolas, blasfêmias ou pastilhas. Exercendo uma considerável força de crítica e de mordacidade sobre os compadrios caturras da sociedade de Lisboa, ele nunca teve inimigos. Quando há meses partiu para Paris, onde presentemente reside, leu num jornal que 23 dos seus amigos tinham ido dizer-lhe adeus. 23 amigos. Para um homem que não o tem pelo menos 2 ou 3 ministros fechados em cada mão, parece-me ser o mais expressivo elogio que se pode fazer à bonomia de um malicioso. E esse elogio Guilherme de Azevedo merece o mais que ninguém, porque nunca a fibra belicosa de um mais arrogante sapador revestiu o coração ingênuo de um melhor rapaz.
A Antero de Quental. Meu amigo. Este livro parece-me um pouco do nosso tempo. Sorrindo ou combatendo, fala da humanidade e da justiça, inspirando-se no mundo que nos rodeia. E porque julgo que ele segue na direção nova dos espíritos, ofereço a um obreiro honesto do pensamento, a uma alma lúcida, moderna e generosa. Dezembro de 1873. Guilherme de Azevedo. Introdução. Eu poucas vezes canto os casos melancólicos, os letargos gentis, os êxtases bucólicos e as desditas cruéis do próprio coração. Mas não celebro o vício e odeio o desalinho da musa sem pudor que mostra no caminho a liga à multidão, a sagrada poesia, a peregrina eterna. Ouvi dizer que sofre uma afeição moderna, uns fastios sem nome, uns tédios ideais, que ensaia, presumida, o gesto romanesco. E, vaidosa disse, no cola e burno e fresco, põe cremes triviais. Ó, pensam mal de ti, da tua castidade. Deslumbras o fulgor dos astros da cidade, os falsos ouropéis das cortesãs gentis, e julgam já tocar-te as roçagantes vestes. Ó deusa virginal das cóleras celestes, das graças juvenis, retina a cançoneta alegre das bacantes, saudadas nos vagões, nos cais, nos restaurantes, visões de olhar travesso e provocantes pés, e julgam já escutar a voz do paraíso, amando o que há de falso e torpe no sorriso das musas dos cafés. Ó, tu não és, de certo, a virgem quebradiça, estiolada e gentil, que vem depois da missa mostrar pela cidade o seu fino desdém. Nem a fada que sente um vaporoso tédio, enquanto vai sonhando um noivo rico e nédio, que a possa pagar bem. Nem posso mesmo crer, arcanjo, que tu sejas a menina gentil que as portas das igrejas, enquanto a multidão galante adora a cruz, a bem do pobre e enfermo a turba pede esmola, nas pampas ideais da moda, que a consola das mágoas de Jesus, e nas horas de luta enquanto os povos choram, e a guerra tudo mata e os reis tudo devoram. Não posso dizer bem se acaso tu serás a senhora que espalha os languidos fastios nos pomposos salões, sorrindo a fazer fios à viva luz do gás. Tu és a aparição gentil, meia selvagem, de olhar profundo e bom, de cândida roupagem, de fronte imaculada e seios virginais, que desenha no espaço límpido contorno, e cinge na cabeça o virginal adorno de folhas naturais. Teus a linha ideal das cândidas figuras, as curvas divinais, as tintas sãs e puras da austera virgindade, as belas correções. E segues majestosa em teu longo caminho, deixando flutuar a túnica de linho, as frescas virações. Quando trava a batalha a tua irmã justiça, acudes ao combate e apontas sobre a liça uma espada de luz ao mal dominador. E pensas na beleza harmônica das coisas, sentindo que se move um mundo sob as lousas, no germe de uma flor, num sorriso cruel, pungente de ironia. Também sabes vibrar, serena, altiva e fria, o látego febril das grandes punições. E vendo-te sorrir, a geração doente, sentir cuida, talvez, a nota decadente das mórbidas canções. Ó, voa sem cessar traçando nos teus ombros o manto constelado, ó deusa dos assombros, até chegar um dia às regiões de luz, aonde, na poeira aurífera dos astros, contrito, Satanás enxugará de rastos as chagas de Jesus. Lugar a minha fada, ó languidas senhoras, e vós que amais do circo as noites tentadoras, os flutuantes véus, os gestos divinais, podeis vê-la passar num turbilhão fantástico, voando no corcel febril, nervoso, elástico dos novos ideais. Eu vi passar, além, vogando sobre os mares,
o cadáver de Ofélia, a espuma da voragem. E as algas naturais serviam de roupagem. A triste aparição das noites seculares seguia tristemente as regiões polares. Nos limos das marés, e a rija cartilagem sustinha-lhe tremendo aos hálitos da aragem. No peito carcomido, uns grandes nenúfares. Oh! Lembro-me que tu, minha alma, em certos dias, sorriste já, também, nas vagas harmonias das coisas ideais. Mas boja a luz mortiça dos astros, caminhando, apenas as ruínas das tuas criações fantásticas, divinas. De pasto vão servindo aos lírios da justiça. Velha farsa. Rufa ao longe um tambor. Dir-se-ia ser o arranco de um mundo que desaba, aí vai tudo em tropel. Vão ver passar na rua um velho saltimbanco e uma fera que dança atada a um cordel. Ó funâmbulos vis, comediantes rotos, o vosso riso alvar agrada a multidão. E quando vós passais o arcanjo dos esgotos, atira-vos a flor que mais encontra à mão. Lá vai tudo a correr, são as grotescas danças d'uns velhos animais que já foram cruéis e agora vão sofrendo os risos das crianças. E os apupos da turba a troco de 10 réis. Conta um velho estrião, descabelado e pálido. Da fera sanguinária o instinto vil e mau. E vai chicoteando um urso meio inválido, que lambe as mãos ao povo e faz jogo de pau. Depois inclina a face e obriga a que lhe beije a fera legendária olhada com pavor. E uma deusa gentil, vestida de barege, anuncia o prodígio a rufo de tambor. E as mães erguem ao colo uns filhos enfesados, que nunca tinham visto a luz dos ouropéis. E acresce a multidão a turba dos soldados. Ao ilota da cidade o escravo dos cartéis. E o funâmbulo grita, impõe qual evangelho. A turba extasiada a grande narração. E sobre um cão enfermo um orangotango velho passeia nobremente os gestos de truão. Correi de toda a parte, aligeirai o passo. Deixai a grande lida e vinde à rua ver as prendas de uma fera, as galas de um palhaço. E um arcanjo que sui pede de beber. A tua imagem tens, ó povo legendário, no cômico festim que mal podes pagar. Pois tu ainda és no mundo o velho dromedário, que a vara do estrião nas praças faz dançar. Graça póstuma. Depois da tua morte eu hei de ver se arranco, numa noite serena, ao teu berço final, um produto mimoso, um grande lírio branco, da alvura do teu colo ebúrneo e divinal. Aquela flor suave, ó minha visão etérica, debruçada gentil, na taça em que a puser, far-me a lembrar a graça cadavérica do teu corpo franzino etéreo de mulher. E mesmo conterá, de certo, alguma coisa do que me traz submisso e preso ao teu olhar. Teu corpo a pouco e pouco irá fugindo à lousa. Depois tornado em lírio a terra há de voltar. Travessão. E em longas noites, nele, eu beberei sozinho, sonhando as convulsões de uns lindos braços nus. A fragrância que exala a candidez do linho, em que hoje ondeias leve onde os meus lábios pus, saudando a boa mãe que faz com que eu te goze. Depois do ver-me viu teu seio poluir, mais pura no frescor de tal metamorfose, do que eras a cismar, do que eras a sorrir. Ó minha doce Ofélia, os rápidos momentos da vida são cruéis mas passam como um som. Um dia quando enfim dos velhos sedimentos teu corpo renascer num lírio imenso e bom, talvez que eu durma já também sob os matizes das flores, ao sorrir das mil germinações, dando um pasto fecundo às tuas sãs raízes, depois de te sagrar as últimas canções. História simples. Havia um rapaz são, robusto, bom, valente, de espádua larga e rija, um ceifador gentil. Cavava todo o dia, andou sempre contente. E a féria dava à mãe sem falta de um ceitil. Ele amava a campina e os céus largos,
serenos. Aos domingos a mãe deixava-lhe uns 10 réis. Deitava-se ao luar, dormindo sobre os fenos. Na fragrância do trevo, ao pé dos cães fiéis. A mãe tinha de seu 2 vaquetas mansas. Num cerro agreste viu alguns palmos de chão. E tinha ainda mais não sei quantas crianças. Que andavam nuas sempre a pedir pão. O pai mal se sustinha às vezes sobre as pernas. Era bêbado e mal, batia na mulher. E à noite, ao cintilar dos vinhos nas tabernas, cantava canções vez de a gente ensurdecer. Um dia uma senhora honesta da cidade, esplêndida, gentil, sabendo se sorrir, reparou no rapaz, achou-lhe própria idade. E fez-lhe um certo gesto, o moço não quis ir. Teve um assomo de raiva, então, Sua Excelência ordenou-lhe que fosse, o moço disse, irei. Despediu-se dos seus, devia obediência. A senhora gentil que se chamava a lei pegou no velho alforje e no bordão nodoso e meteu-se a caminho. Os pobres dos irmãos choravam a partida, um quadro doloroso. A mãe louca de dor torcia as magras mãos. Chegando no outro dia ao ponto onde o chamaram, primeiro foi medido e todos afinal, depois de bem revisto, a uma, concordaram que ao serviço do rei convinha este animal. Aquela outra senhora, astuta, grave, terna, a ordem, jubilava em doces pulsações. Contava mais um servo, um filho, na caserna, gastando pouco mais, uns cobres e uns feijões. Agora quando passa o batalhão luzente na rua, podeis ver o pobre cavador, com modos imbecis, marchar pesadamente. Herói por conta alheia, ao rufo do tambor. Não sabe onde caminha entre as guerreiras hostes. Perguntem-lhe que é pátria e liberdade e lei. Caminha simplesmente às ordens dos prebostes, que trazem no chicote a salvação do rei. E na pobre cabana ainda se conserva o mesmo quadro triste, a lacrimosa mãe. Alguns pequenos nos rolando sobre a erva. E um ébrio que pragueja e não pensa em ninguém. Mulher, não chores mais, a quadra é pura e bela. Enquanto na campina louram os trigais. Teu filho guarda o mundo e a Deus faz sentinela. Receiam que Deus faça andar o mundo mais. Em breve ele virá de júbilo e de assombro. Encher tua alma, enfim, quando amanhã voltar. Com seu velho canudo, a trouxa posta ao ombro, trazendo novamente a luz ao pobre lar. E tu perguntarás, o que é meu filho? É ouro. A quantas guerras foste? Ó céus, como tu vens. Mãe, tome essa lata. Esconda o meu tesouro. E deixe-me ir dormir no feno ao pé dos cães. A mesa do festim, cercada de formosas. O canto dos cristais e o cintilar dos vinhos saudavam juntamente os belos desalinhos das galantes visões das ceias luminosas. Molhavam-se em champanhe as pétalas das rosas. E embaixo, a nossos pés, em leves murmurinhos, a gaze sobreposta à candidez dos linhos, erguia-se num mar de vagas caprichosas. Ali tudo era paz. Nem ódios vis nem zelos. Os lábios, pois, limpando as rendas e aos cabelos da menos trivial das fadas tentadoras. Eu brindo aos mortos, disse, a legião sagrada, que foi a solidão, a eternidade, ao nada, às almas e ao pudor destas gentis senhoras. Os sonhos mortos. E embora triste a noite, a vagabunda lua, mais branca do que nunca, erguia-se nos céus, igual a uma donzela ingênua e toda nua, no leito ajoelhada erguendo a fronte a Deus. O mar tinha talvez cintilações funestas. A praia estava fria, as vagas davam ais. Semelhavam, ao longe, as extensas florestas. Fantasmas ao galope em monstros colossais. E eu vi num campo imenso, agreste e desolado, imerso no fulgor diáfano da luz, juncando tristemente o solo ensanguentado, sinistra multidão de corpos seminus,
Tinha a morte cruel, em sua orgia louca. Deposto em cada fronte um ósculo brutal. E um irônico riso ainda em muita boca. Se abria, como a flor fantástica do mal. E eu vi corpos gentes de virgens delicadas. Beijando a fria terra, as mãos hirtas no ar. Em sagrada nudez. Cabeças decepadas. Em muito peito ainda o sangue a borbulhar. E sobre a corrupção das brancas epidermes. Luzentes de luar e de esplendor dos céus. Orgulhosos passando os triunfantes vermes. Da santa formosura os últimos Romeus. Cito, a minha alma livre ainda hoje conservas. Memórias das visões que amaste com fervor. Aí as tens agora alimentando as ervas. De novo dando à terra o que ela deu à flor. São elas. As visões dos meus dias felizes. Meus sonhos virginais, as minhas ilusões. Que a seiva dão agora os vermes e as raízes. Que em pasto dão seu corpo a novos corações. São as sombras que amei, divinas, castas, belas. As quimeras gentis, os vagos ideais. Que de rosas cinge, que iluminei de estrelas. E que não podem já da terra erguer-se mais. Fala a ordem. Pequena, donde vens cantando a Marselhesa? Da barricada infame, ou doutra vil torpeza? Que esplêndido porvir. Do nada apenas sais. Começas a morder as púrpuras reais. Ó filho trivial da lívida canalha. E, vamos, deixa ver, guardaste uma navalha. Não tremas que eu bem vi. Que trazes tu na mão? Intentas de limar as grades da prisão. Fazendo cintilar um ferro contra o sólio. Arcanjo que adejais nos fumos do petróleo. Mas, vamos, abre a mão, não queiras que eu te dê. Bandido eu bem dizia a carta do ABC. Ó lírios da cidade, ó corações doentes. Das vagas afeições modernas e galantes. Eu sei que vós morreis aos sons agonizantes. Das orquestras febris, nos sonhos dissolventes. Sois os fulcros gentis que balançais pendentes. Nas árvores da vida, e os pobres viajantes. Famintos de ideal, sorriem triunfantes. Julgando-vos colher nas seivas inocentes. E tragam com fervor o pomo apetecido. Que deve ter um mel oculto no tecido. Um raio bom do sol que nos sorri tão alto. Mas vós que sois da moda um luminoso aborto. Como os frutos cruéis das margens do mar morto. Apenas contendes dentro uma porção de asfalto. Miséria santa. Entrando esta manhã num templo da cidade. Aberto à multidão mas triste quase só. O ver ao desamparo a velha majestade. Num trono a desabar, meteu-me certo dó. Restavam tão somente alguns dourados velhos. Do passado esplendor, e foi-me fácil ver. Que uma nuvem de pó cobria os evangelhos. Como coisa esquecida e imprópria de se ler. A Virgem, sobretudo, a mãe predestinada. Que o Gólgota lavou nas lágrimas de fel. Que sempre há de chorar toda a mulher amada. Ou seja a mãe de Cristo, ou seja de Rossel. Achei-a desolada e triste lá num canto. Sem pompas e sem luz, coberta de ouropéis. Tão velhos como o roto e desbotado manto. Que há muito, já, deveu a crença dos fiéis. Dizer-me pode alguém de afetos bons e puros. Que eu posso ainda encontrar as belas catedrais. Aonde o simples Cristo e os mártires obscuros campeiam no fulgor de pompas teatrais. Bem sei, mas como disse, o acaso ou o quer que fosse, levou-me a um templo pobre e foi nele que vi que há mendigos do céu, de olhar sereno e doce, proletários do altar a quem ninguém sorri. E ao ver esta humildade, eu tenho disto às vezes. Pensei, não sei porquê, nas mórbidas visões, que não passam de ser as filhas dos burgueses, mas de rendas de França enfeitam seus roupões. Astro da rua. Fazia ontem já tarde um nevoeiro espesso, que insona em mim produz este úmido vapor. Enfim, eu vinha enfastiado, ou turvo, enfim confesso.
dos fumos do café, da luz e do rumor. Um fantástico véu cobria as longas praças. E o gás ria através da grande cerração, que em lágrimas descia ao longo das vidraças. E em flocos de alva neve umedecia o chão. Eu mesmo achava em tudo um tom maravilhoso. Dispus-me a crer no céu, a amar este ideal. De súbito eis que passa um astro radioso, luzindo-me através do mágico sendal. Que vaga exalação, ó coisas vis que adoro. Que belo olhar de Deus, deixai-me assim dizer. Pelo sulco de luz julguei um meteoro. Pelo aroma subtil sonhei uma mulher. Passou porém, fugiu, no fim eis em resumo a sua breve história. O sonho é sempre assim. Há coisas que ao passar ainda deixam fumo. Aquela só deixava um vácuo dentro de mim. Arcanjos caminhai, que eu espero o grande dia. Da nossa atirou vingança, ó déspotas do céu. Nossa alma anda algemada à vossa tirania. Mas há de erguer-se a escrava. Assim dizia eu. E a mesma aparição de novo a deslumbrar-me. De novo a mesma aurora o espaço a iluminar. Agora pude vê-la e posso recordar-me dos abismos de luz que havia em seu olhar. O astro vinha envolto em nuvens de escumilha. De resto era uma fada, eu mais não sei dizer. Deixava atrás de si um aroma de baunilha. De um louco se abismar, de um pobre enlouquecer. Quem quer que sejas tu, que sejam sempre belos teus céus sem vendaval, teus dias sem revés. Feliz de quem puder beijar os teus cabelos e aos lábios aquentar os teus pequenos pés. Dizendo caminhei, porém novo prodígio, ainda a perseguir-me a mesma aparição. E eu ainda sentia o lúcido vestígio que há pouco em mim deixara outra exalação. Mas agora reparo, atento na sua chama. Que olhar tão insolente, o céu não luz assim. Na gaze que ela arrasta há um debrão de lama. Na face macerada há uns traços de carmim. Ó astro! Enfim conheço a órbita que traça o teu curso veloz. Bem sei onde tu vais. Prossegue no teu giro em volta dessa praça. E Deus te dê mais luz e menos lamaçais. Quando Marta morrer, depois do extremo arranco, não tratem de orações. Desprendam-lhe o cabelo e vistam-na de branco. A moda das visões. Desejo vê-la então passar desta maneira. Depois de tal revés. Por entre a chama azul e tênue da poncheira. No fumo dos cafés. Aquele bom país das pálidas quimeras. Monotonia azul. Não temam que ela vá no fogo das esferas. Queimar o véu de tule. Assusta muito o frio, a chuva, o sol dos trópicos. A nuvem triste vã. E podem lhe prender os pés tão microscópicos. As névoas da manhã. De noite ela virá com seus trajes singelos. Arcanjo de outros céus. Nos suspiros febris dos meigos violoncelos. Dizer-nos mal de Deus. Contar-nos porque foge a doce transparência que o céu formoso tem. Meiga filha gentil da mesma decadência que é nossa boa mãe. Se as lágrimas de luz que chora o firmamento em noites de luar ao seu pescoço nu pudessem, num momento, cingir-me num colar, de certo ela daria ao pálido cometa e à estrela trivial a mesma adoração que dava à cançoneta que amou até final, e a saída do circo, ao astro romanesco. A noite iria, então, contar, ainda a sorrir, o ardor funambulesco do lívido truão. Assim, não quero ouvir aos coros invisíveis um hino de enfadar, cantado por milhões de arcanos insensíveis, sem um que a possa amar. E não lhe esquecem nunca os rápidos instantes do que ela amava mais. A vida iluminada à luz dos restaurantes. Num sonho de cristais. As vítimas. Eu vejo muita vez e raro já me assombro. Minha alma tanto a fiz as tristes comoções. E fim. Na rua, junto a mim, passar ombro com ombro.
No trânsito penoso as longas procissões de vítimas da sorte e vítimas do mundo. Umas boas, gentis, outras feias, cruéis. Envoltas num sudário ou num burel imundo. Nas pompas teatrais, nas galas dos bordéis. Não são filhas do sonho ou criações quiméricas da mente alucinada, ou vagos ideais. São magros peitos nus, são faces cadavéricas. São as tristes, as vis desolações carnais. São pequenos sem pão que vão pedindo esmola. Nas lamas encharcando os regelados pés. Que dormem nos portais, que nunca vão à escola. Flores que enfeitarão a noite das galés. São aquelas gentis e pobres costureiras. De peito comprimido, anêmica expressão. Que passam a tossir, cansadas, com olheiras. Ganhando em todo o dia apenas um tostão. Curvadas a cozer o lânguido veludo. O irritante cetim dos grandes enxovais. Das princesas do banco, herdeiras disto tudo. Depois indo morrer nos tristes hospitais. São os pobres heróis que os seus irmãos combatem. Que morrem sob o peso enorme dos canhões. E o cortejo de mães pedindo aos reis que as matem. E os reis fazendo rir das suas maldições. São da lúgubre noite umas flores sem nome. Batidas muito já dos grandes vendavais. Que, porque sentem frio ou porque sentem fome, derramam pelo seio aromas triviais. E fingem depois ser aparições divinas. Erguendo um pouco a saia, a fímbria sensual. Abrindo um vil leilão de beijos, nas esquinas. Aos apetites vis da multidão brutal. São mineiros sem luz, são velhos britadores. Que o contacto da pedra um dia endureceu. Queimados pelo sol, gelados nos horrores do túmulo cruel que em vida os recebeu. São aqueles heróis, enfim, dos grandes sonhos. Que sentiram na terra as vastas corrupções. E as turbas de apontando a uns mundos mais risonhos. Tentaram espedaçar os últimos grilhões. E que passam também um tanto contristados. Talvez cheios de tédio, ao verem que hoje, nós os deixamos seguir ainda apedrejados. Não raro desprezando a sua augusta voz. E a grande multidão de mártires sublimes. De tristes seminus, constante a caminhar. Aos céus erguendo as mãos, queixando-se dos crimes. Dos déspotas que aos pés não cessam de os calcar. A fila tenebrosa, a procissão de vítimas. Aumenta mais e mais, não deixa de crescer. E do estigma cruel das penas mais legítimas. Em muita fronte bela um traço podeis ver. Caminhe muito embora, a sorte é sempre vária. E a turba sofredora, ó grandes bem sabeis. Podia dividir a túnica cesárea. Lançando aos que estão nus a púrpura dos reis. Evocação. Levanta-te, Romeu, do túmulo em que dormes. E vem sorrir de novo a boa, a eterna luz. De noite, ouço dizer que as sombras desconformes. E as noites do passado, ó, devem ser enormes. Na atonia fatal das larvas e da cruz. Consega gentilmente ao peito carcomido os restos do teu manto, assim, que bem que estás. Na terra hão de julgar-te um grande aborrecido. Que busca desdenhoso o centro do ruído. Nas horas vis do tédio e das insônias mais. O mundo transformou-se, aquele fundo abismo. Do antigo amor fatal, fechou-se de uma vez. E tu, filho gentil do velho romantismo. Tu vens achar dormindo o rude prosaísmo. No berço onde sonhava a doce candidez. No entanto, podes crer, faz muito menos frio. A luz do novo sol, do gás provocador. E o século, apesar de gasto e doentio, não pode já escutar um cântico sombrio que fala de ideais e coisas sem valor. Em paz deixa dormir a terna Julieta, que aos céus ainda por ti levanta as brancas mãos. E enquanto por mim corre a tétrica ampulheta da musa alegre e vil da torpe cançoneta, saudemos a nudez a par dos bons pagãos. Nas praças,
Tu bem vês, a turba prazenteira inunda-se na luz de 1000 constelações. E os arcanjos da rua assomam na poeira que exala o macadame, trazendo em cada olheira o astro criador das grandes sensações. E quando a cotovia a estrela matutina mandar a saudação, lá fora, em pleno céu, Romeu, tu beijarás, que é tua eterna sina, a trança da beleza anêmica e franzina, que entre os fumos da festa, a amar, adormeceu. Boas noites, coveiro, a tua enxada não cessa há tanto tempo de cavar. Cavaleiro da morte, ó fronte desolada, não sentes a mão trêmula e cansada de tanto trabalhar? Tu esperas hoje as legiões sombrias de mortos, que eu suponho ao longe ver, os felizes caídos nas orgias, e os tristes que além todos os dias. O gelo vem colher, que imensa vala aberta, são medonhos os risos dessa boca infame, alvar. Descansa dos teus dias enfadonhos. Eu cavo a sepultura dos teus sonhos. Não posso descansar. Flor da moda. Alice, o turbilhão das salas elegantes começa a entristecer, ninguém sabe por quê. Aquela flor doente amava muito dantes as festas, o ruído, as coisas deslumbrantes. Agora é desolada e penso que descrê. Que tédio se abrigou na vaga transparência de um todo tão subtil, aéreo, divinal. Moderna criação da santa decadência, que alia gentilmente as pompas da regência. Os indecisos tons de um ar sentimental. Arcanjo, por quem és? Desvenda esse mistério das vagas opressões da tua insônia má. E diz-me o teu sonhar visão do baixo império. Vestal que amas o gás e tens o fogo etéreo na conta de uma coisa um tanto usada já. No idílio pastoril das noites venturosas. Não sonhas tu de certo, e raro hão de sonhar. Num mundo todo nosso, as belas desditosas, que em 30 anos de fogo as suas velhas rosas nos grandes vendavais sentiram desbotar. E quando a augusta voz do mar ou das florestas abala o coração dos justos e dos bons, bem sei que tu não vais, fugindo às grandes festas, no amor das castelãs cismar entre giestas, com medo que te acorde a bulha dos wagons. Eu sei talvez teu mal, a febre que hoje sentes, abrasa a geração de lírios ideais, que passam, como tu, galantes e doentes, de um amor desordenado às causas dissolventes, às vozes da guitarra e aos cantos sensuais. E tem de os consumir a grande nostalgia do mundo mais à moda e menos trivial, onde haja um grande caso, ao menos, cada dia, e se possa esquecer a vil monotonia de tudo que nos cerca. Alice, eis o teu mal. No entanto, eu sei que és boa, apenas das insônias. A febre, mãe cruel, distraem as sensações. Na fria placidez do gás e das begônias, constrói na tua mente as grandes Babilônias de um mundo extraordinário e monstro de visões. Tocou-te um mal galante, és tênue e caprichosa. És boa e fazes gala em que te julguem má. E sentes sobretudo uns tédios cor-de-rosa e os êxtases cruéis de uma mulher nervosa. Se existe a mulher flor, tens a flor de chá. E chame-te o bom Deus ao foco aonde brilha aquela eterna luz, amor dos imortais, que tua mortalhada enrendras e escumilha. Achar deves, talvez, da moda, ó terna filha, o céu modesto um pouco e os anjos triviais. Ó máquinas febris, eu sinto a cada passo, nos silvos que soltais, aquele canto imenso, que a nova geração nos lábios traz suspenso, como a estância viril de uma epopeia de aço. Enquanto o velho mundo arfando de cansaço, prostrado cai na luta, em fumo negro e denso. Levanta-se a espiral desse moderno incenso, que ofusca os deuses vãos, anuviando o espaço. Vós sois as criações fulgentes, fabulosas, que, vibrantes,
cruéis, de lavas sequiosas. Mordeis o pedestal da velha majestade. E as grandes combustões que sempre vos consomem começam, num cadinho, a refundir o homem, fazendo ressurgir mais larga a humanidade. A Cristo. Precisamos Jesus, se não te sentes velho. Que cinjas novamente o resplendor da luz. E venhas explicar a letra do Evangelho. Há muitos que hoje vês prostrados ante a cruz. Ainda não cessou, de todo, essa contenda. Que um dia, há muito já, tentaste debelar. E aqueles que são bons e adoram tua lenda desejavam também ouvir-te hoje falar. Apenas ressoa-se o teu verbo indignado. O látego febril das grandes corrupções. Iria atrás de ti um mundo revoltado, que sente na consciência a luz das redenções. E embora não houvesse, aqui, outra alma gêmea da tua, e tão ungida em bálsamos dos céus, havias de encontrar essa alma de Boêmia, que sonha uma justiça e sente em si um Deus. Mas não voltes cá, teu corpo combalido não pode suportar os gelos da manhã. Precisavas de pão, de abrigo e de vestido. E a vida aqui é cara e longo macadam. Terias de encontrar, de certo, 1000 estorvos no mundo revolvido, e escuta-me, Jesus. Se não fosses, enfim, comido pelos corvos, talvez te fuzilasse um cura Santa Cruz. Serias apontado a dedo, muitas vezes, como um simples bandido, um agitador feroz. E haviam de esconder seus ouros os burgueses. Apenas ressoasse, ao longe, a tua voz. Depois vinhas achar a par do proletário, ao pé do que se inunda em bagas de suor. Aquele velho Pedro, agora milionário. E triste por pensar que já esteve melhor. E perto do ócio viu a sombra do qual medra o egoísmo feroz que extingue o coração. Lutando todo o dia o britador de pedra. A quem a noite espera, em casa, um negro pão. E uns pequenos sem cor, talvez cheios de fome. Com pouca luz no olhar, atrofiados, nus. Abrindo os olhos muito a code é que ele come. Indo se deitar sem roupas e sem luz. Assim deixa-te estar. O teu cadáver triste recende uma fragrância etérea e divinal. Enquanto o mundo segue e vai de lança em riste, sem tréguas combatendo as legiões do mal. Tu foste o paladino, o trovador sagrado, que falaste do amor, da paz e do perdão. E o ferro que varou o teu corpo lado a lado. Contudo ainda reluz altivo em muita mão. Nós, hoje, quando em luta erguemos sobre a liça o gládio vingador das opressões cruéis, soltamos, num sorriso, o nome da justiça. E há quem saiba morrer sem bênçãos nem lauréis. Descansa, pois, Jesus. Bem basta que tu sintas, nesse velho sepulcro, o imenso vozear dos mineiros sem luz, das legiões famintas, que nunca, um dia só, deixaram de lutar, mas que hão de enfim vencer, porque a suprema essência a jorros cai do céu nas mãos dos prometeus. E tanto vai subindo a vaga da consciência, que um dia há de abismar-se em nós o próprio Deus. Eu tive um sonho estranho, ouvi que vou dizê-lo. Era em praia deserta, em frente a um longo mar. Nos céus havia a névoa, a mãe do pesadelo. E o vago, o incerto, o informe em tudo a oscilar. De súbito surgiu, na praia, uma criança. De olhar profundo e bom, de angélica expressão. E o mar contemplou com tanta confiança, que nem que visse nele o berço de um irmão. Mas a vaga subindo, em cada extremo arranco, levando ia consigo aquela flor dos céus. E em breve só boiava um tênue vulto branco, no mar onde flutua o Espírito de Deus. Mais tarde à beira-mar chegava a pura imagem da mais casta mulher que em vida pude ver. Detinha-se distante, a espuma da voragem. Só meia extenuada aos pés lhe ia morrer. E fim. O imenso mar, porém, crescia a cada instante.
mais turvo e mais veloz. Depois, não quis ver mais. Ergui-me e caminhei de vale em vale errante, pensando tristemente em coisas ideais. E fim, ao longe, muito além, na serra desviada. De súbito encontrei ó estranha aparição. E fim, uma pobre velhita enferma e desolada, trazendo já no olhar a grande cerração. Que ideia me assaltou, não sei dizê-lo agora. Aonde iria o espectro, aquela sombra vã? Iria aonde vai o que ontem foi a aurora. E aonde irão também as rosas de amanhã? Dos meus instantes bons, ó lúcida quimera. Bem vês que os sonhos maus são fáceis de esquecer. Que importa a grande noite em plena primavera? Que importa o que tu foste, o que és, e o que hás de ser? O grande templo. Eu não trajo o burel do magro cenobita, nem me posso infligir cruéis macerações. Mas não rio de alguém que busca a paz bendita no seio casto e bom das grandes solidões. Bem sei que há na montanha aromas penetrantes e certas vibrações que podem fazer mal. Mas se é preciso Deus, direi que é melhor antes amá-lo com fervor no templo universal, enquanto sobre o altar das serras azuladas 1000 lâmpadas do céu derramam toda a luz. Nas velhas catedrais, já meio arruinadas, o tempo, o grande verme até devora a cruz. Depois é fácil ver, por entre os arabescos, que a arte sensual traçou com tanto amor. Às vezes, o sorrir de sátiros grotescos, pungindo cruelmente a face do Senhor. Ou mais, podemos nós voar todos cativos do sereno ideal, daquele sumo bem. Ao vermos tanta vez os faunos mais lascivos, olhando de revés a Virgem Nossa Mãe. E ainda há 1000 traições, as músicas, as flores, os lindos serafins voando todos nus, da seda que se arrasta os lânguidos rumores, do incenso as espirais, os turbilhões de luz. Ó, visto haver de tudo, aromas e decotes, o vinho cintilante, a viva luz do gás, que a vossa rouca voz, pomposos sacerdotes, não cante apenas Deus, que solte alguns urras. O fumo dessa festa, a mim, pouco me assusta. Se eu quero alguma vez fugir do pó, voar, eu tenho o vale profundo ou a floresta augusta, as montanhas, os céus, e o belo, o vasto mar. Da casta natureza ao templo gigantesco. Tu mais amplo, sim, mais livre, muito mais. O meigo e doce olhar do Cristo romanesco. A multidão gentil não chama aos teus umbrais. Há um certo homem. Agora és todo nosso, a rude voz da história. Já pode hoje falar e dar-te um balancete às nódoas e à glória. Rei Sol de Boulevard. Que dias de esplendor! Porém, como começa a noite e a podridão? Foi Deus que te mandou também para a lambeça da eterna punição. Enfarda a tua glória e leva a que a vergonha. Que vejam amanhã que até lhe depenou as águias de Bolonha, o abutre de Sedã. E visto que em redor nenhuma estrela brilha, e a noite é longa e má, no caminho do opróbrio acende a cigarrilha. E, César, ouve lá, que altiva e bela a França, aquela galha ardente, que de Valmy levou, descalça, quase nua, a Marselhesa em frente. Nossa alma até Moscou. Seus filhos têm a foice, envergam rudes clâmides. Depois, caminham sós. E enquanto ceifam reis acordam nas pirâmides a alma dos faraós. E vão cheios de fé, bandeira solta ao vento, na gleba das nações, convicto semeando o novo pensamento no sulco dos canhões. Mas tu chegas um dia, afogas-lhe a grandeza, e quando a tens aos pés, celebras a vitória aos hinos de Teresa, a musa dos cafés. Banquetes dás ao crime, e os teus heróis de esquina ainda afrontam mais, tornando a Marselhesa em torpe messalina de um circo de chacais.
e sobre alguns montões de mortos ainda quentes. Enfim campeias, tu, que deste a sagração das coisas dissolventes Petrônio sardou. Porém, quando ao comer ainda um beijo a fama, um dia avanças mais. Teu carro triunfal trambolha-te na lama. E então como tu sais, revolves-te no horror das infecta as ondas de lodo e podridão. E vais de manto roto e vestes hediondas buscar a escuridão, em vez de reclinar a fronte ao sol ardente da luta que sorri. Do fumo dos canhões fugiste, e de repente matou-te um bisturi. Que entrada a tua, então, na fúnebre morada, pisando, incerto, o pó. À luz de uma lanterna, ao vir da encruzilhada, sinistro, sujo e só. Das cinzas levantou-se um brado entre os jazigos dos bons e dos leais. Apenas descobriste a marca dos castigos nas faces triviais. E quando te assustava o olhar altivo de Oxe e o gesto de Danton, sorria-te na sombra o amor da Rigolboche. Meu César Benoiton. A hora do silêncio. Eu quis ontem sonhar, sentir como um romântico a doce embriaguez do pálido luar, ouvindo em pleno azul passar o imenso cântico dos astros no seu giro e em sua luta o mar. A cidade dormia ao sono dos devassos. Aquele sono turvo, infecto e sensual. E a lua, antiga fada, erguia nos espaços, tranquila e sempre ingênua fronte de vestal. E sobre a quietação das coisas vis e exóticas, sentiam-se as febris, cruéis respirações dos tristes hospitais e das virgens cloróticas, dos amantes fatais da febre e das paixões. A noite era em silêncio, a atmosfera doce. E ria a natureza aos beijos de um bom Deus. De súbito escutei, ao longe, o quer que fosse, de um canto que supus então baixar dos céus. Atenta ao vago som, porém, a pouco e pouco, senti que era uma voz disforme e sensual, soltando uma canção naquele acento rouco da triste inspiração alcoólica e brutal. Ponto. O terna vagabunda, enamorada lua. Enquanto ias assim, diáfana e sem véu, uma triste mulher passava, então, na rua, cuspindo uma porção de infâmias para o céu. Eu quisera depois das lutas acabadas, na paz dos vegetais adormecer um dia, e nunca mais volver da santa letargia, meu corpo dando em pasto às plantas delicadas. Seria belo ouvir nas moutas perfumadas, enquanto a mesma seiva em mim também corria, as sãs vegetações, em íntima harmonia, aos troncos relaxando as lívidas ossadas. Ó beleza fatal que há tanto tempo gabo, se eu volvesse depois feito em jasmins do cabo. Gentil metamorfose em que nesta hora penso. Tu, felina mulher com garras de veludo, havias de trazer meu espírito, contudo, envolto muita vez nas dobras do teu lenço. O velho cão. Soltava ontem já tarde um velho cão felpudo. Uns doloridos ais. Em frente de um palácio altivo, belo e mudo, cerrado aos vendavais. Fazia pena ouvi-lo, o mísero molosso, em seu triste chorar. Era quase uma sombra, apenas pele e osso. E um vago, um doce olhar. Eis a sorte cruel do pobre que não come, dos míseros sem pão. Em paga ainda em cima os vai tragando a fome. A negra aparição. Latia o cão faminto. O frio era mordente, feroz, quase voraz. E o pobre não sabia, enfim, que há muita gente que adora a santa paz. Ora perto vivia uma galante rosa, etérea, virginal, que tinha um lindo colo, amava, era nervosa. E a quem fazia mal, aquele uivar sinistro, a ponto de em desmaios pender a fronte ao chão. Saíram pois à rua impávidos lacaios, e foram dar no cão. Há no mundo um rafeiro, um velho cão esfaimado, o povo sofredor,
que às vezes vai ganir, com fome, o seu bocado. Às portas de um senhor. O resto é velha história, ocioso é já dizer-vos o fim que ela há de ter. A ordem, só de ouvi-lo, alteram-se-lhe os nervos. E manda-lhe bater as velitas. Eu não professo muito o culto das ruínas. Prefiro uma oficina às velhas barbacãs. Das velhinhas, porém, mirradas, pequeninas. No entanto, nunca insulto as prateadas cãs. Deixá-las caminhar, curvadas, vagarosas. Com seu bento rosário, os seus fofos beitões. A rirem-se de nós, cruéis, maliciosas. Sagazes comentando as nossas ilusões. Ah, velitas sem cor. Cabeças regeladas. Vulcões de que só resta a cinza e nada mais. Já fostes as visões, talvez as brancas fadas. Prendestes vossos pés nos úmidos rosais. Tivestes já no olhar os bons reflexos mágicos dos lagos ideais cobertos de luar. As curvas sensuais, os belos dedos trágicos. As rosas mais do inferno, os lírios bons do altar. Prendestes já cismando as frontes melancólicas. Nas varandas à noite, amantes dos titãs. Do belo amor antigo. Ó Márcias das bucólicas. E agora apenas sois as mães de nossas mães. Segui vosso caminho, as graciosas fadas. As belas da cidade, anêmicas, gentis. Sorriem-se, talvez, das fitas desbotadas. Dos provectos chapéus, das galas que vestis. Ó! Mostrando os troféus das vossas velhas rosas. Dize-lhes, a sorrir, das fúteis ilusões. Que fostes já, também, galantes e nervosas. Mas destes isso tudo há vários corações. Agora tendes pouco, apenas uns lamentos. Sentidos contra nós, queixumes sem valor. E ao mundo importam muito os vossos testamentos. E importa muito pouco a vossa imensa dor. Batei a grande porta, os belos dias vossos. Velitas, bem sabeis, não podem voltar mais. A terra hei de levar, enfim, nuns tristes ossos. O resíduo fatal das coisas virginais. As visões. Pois que visões? Não cessa a rápida corrida. E seja a noite ou dia. Volteadoras cruéis. Vós sempre a toda abrida. Na minha fantasia. Parti, quimeras vãs. Arcanjos ou madonas. Parti, que o mando eu. Como um bando fatal de velhas amazonas. Que o circo aborreceu. Levai tudo convosco, as setas mais a aljava. O angélico sorriso. E as asas de escumilha em que eu voava. À noite, ao paraíso. Eu quero, enfim, dormir, passar as noites gratas. Sentindo-me feliz. No sono maquinal dos velhos acrobatas. Depois das farsas vis. Mais tarde hei de sorrir, ou escarnecer-me quase. Lembrando-me é verdade. E fim. Que onde eu supunha a aurora havia apenas gaze. E uns traços de alvaiade. Perdão se vos insulto. Oh, não, vós sois do império. Daquele meigo azul. Que a todos tem sorrido, a Cristo no martírio. Na dor, ao rei de Mi. E quando vos apraz, nas asas transparentes. Mais alto ides por certo. Do que as deusas gentis, aéreas, insolentes. Que vemos voar tão perto. No entanto podeis crer à luz dos fantasmas. Que o século, afinal, oculta no esplendor não sei que vis miasmas. Que fazem muito mal. E quando vós passais, nas horas do mistério, de estrelas revestidas, bebemos nós, talvez, o aroma deletério das rosas corrompidas. Ó assim, parti depressa, erguei-vos deste abismo. Arcanjos ideais. Deixando-nos escolher a flor do realismo. Nas coisas triviais. Melancolias do outono. Eu quando além descubro. Nas tristezas do campo, as filas mugidoras.
dos vagarosos bois que voltam das lavouras. Compungem-me as cruéis desolações de outubro. Das orlas do poente, afogueado, rubro. Ó moribundo sol! Com que poesia douras as formas triviais das cabecitas louras, que, às portas dos casais, de bênçãos também cubro. Soltam canto final a orquestra da folhagem. São horas de partir, apresta-se a viagem. E as noites de saraus hão de voltar mais belas. Mas as vistas lançando as regiões saudosas. Nos esforços cruéis das tosses dolorosas. Em bandos vão partindo as tísicas donzelas. O velho mundo. Eu vejo em toda a terra um vasto cemitério. A necrópole imensa, a campa dos colossos. Aonde em paz descansa o velho megatério. Por entre a fauna morta, os carcomidos ossos. E os grandes leviatãs dos primitivos mares. Os tremendos répteis, cruéis, descomunais. Celebram no silêncio as núpcias singulares. Dos seus resíduos vis, com ricos minerais. E os esqueletos nus dos lívidos gigantes. Abraçam-se melhor, conchegam-se na cova. Deixando um lugar vago aos velhos elefantes. Que vão fugindo à luz da natureza nova. Também no mundo interno as almas vão seguindo. Na corrente da vida, em mil circulações. E da consciência humana o largo abismo infindo. Oculta, há muito já, disformes criações. Elas dormem na sombra imensa do passado. Aonde em breve hão de ir nos transes doloridos. A velha realeza e o trêmulo papado. Sem forças descansar os corpos corrompidos. Depois virão mais tarde as gerações futuras. E os dois espectros vãos da sombra hão de evocar. Bem como a nossa voz, as grandes criaturas do mundo primitivo, obriga a despertar. E as crianças terão seus nomes de memória. Como exemplo, na vida, a todos os momentos. E vê-los eis de pé, nas páginas da história. Grotescos, maquinais, pesados, sonolentos. Fazendo-nos pensar, de espanto enchendo tudo. Sofrendo o riso alvar do ingênuo e do plebeu. Iguais ao mastodonte armado para estudo. E exposto às irrisões nas salas do museu. Eis a velha cidade. A cortesã devassa. A velha imperatriz da inércia e da cobiça. Que da torpeza acorda e a pressa corre à missa. Baixando o olhar incerto em frente de quem passa. Ela estreita no seio a velha populaça. Nas vis de soluções da lama e da preguiça. E nunca o santo impulso, o grito da justiça. Lhe fez estremecer a fibra inerte e laça. E pode receber o beijo e a bofetada. Sem que sinta o rubor da cólera sagrada. Acender-lhe na face as duas rosas belas. Somente de um sorriso alvar e desonesto. Às vezes, acompanha o provocante gesto. Quando soa a guitarra, à noite, nas vielas. À noite. Eu gosto de velar a percorrer os mundos. Ó noite dos bons cânticos. Aos lívidos clarões dos astros vagabundos. Nos êxtases românticos. Enquanto a vil cidade, a cortesã devassa. Dos falsos ouropéis. Com seus famintos cães, a sua lua baça. E os seus negros bordéis. Ressona torpemente aos beijos deletérios. De alguns velhos amantes. Os longos hospitais e os tristes cemitérios. Que a afagam delirantes. Contudo eu também sei que existe muito instante. De gelos, em que tu, feroz, cravas o dente agudo e penetrante. No pobre seio nu. Que há horas em que vens, nas úmidas cidades. Nas choças, nos esgotos. Cuspir cinicamente as frias tempestades. No seio vil dos rotos. Sem ter pena, sequer, da pobre mãe que passa. Um dia sem ter pão. Nem dessa esfarrapada e velha populaça. Que rosna como um cão. Mas em breve deixando as tenebrosas vestes. O manto dos horrores. E o gládio vingador das cóleras celestes. Ó noite dos amores.
Retomas o tom puro e santo do mistério da pálida mulher que vai colher, cismando, um lírio ao cemitério e ao campo um mal me quer. Em horas de tormenta és a mulher colérica. Até cuspes na cruz e formam-te espirais na coma atmosférica as víboras de luz. Porém no teu regaço, altivo, casto, enorme, em doce e plena paz, é que a virtude sonha e que a desgraça dorme. Depois das horas mais, e em lúcidos cristais há cintilantes vinhos, os casos mais galantes, as lânguidas canções, os belos desalinhos, e os gestos provocantes. Ó filha do silêncio, aos puros alabastros dos ombros ideais, se Deus arremessasse a quantidade de astros que em ti brilham a mais, as pálidas visões que passam doloridas e um tanto contristadas, haviam de surgir de estrelas revestidas em trajos de alvoradas. Em ti cuida escutaram sons inexprimíveis de lânguidas canções. O pobre sonhador de coisas impossíveis, que adora as solidões. E quando o resplendor de mundos luminosos na tua fronte cinges, os gatos sensuais, elétricos, nervosos, repousam como esfinges, enquanto as combustões dos lívidos cometas, errantes e fatais, consomem lentamente as grandes borboletas dos nossos ideais. A vala. Trazer mortos à vala, a hidra está com fome. E deve ser-lhe longa a hora em que não come. Olhai como ela mostra aqueles que a vão ver. Inerte, sem pudor, de falsa e escancarada. A amargura cruel da boca desdentada, que pede de comer. Lançai ao monstro informe algum repasto novo. Trazei-lhe carne humana, arremessai o povo, transido pelo frio ou morto pelo sol, e visto haver na fera abismos insondáveis. Mandai-lhe as legiões dos grandes miseráveis, que morrem sem lençol. Eu quero vê-la farta, a lúgubre pantera, que, na sombra agachada, olhando em roda, espera a presa que lhe inveja a gula dos chacais. Começa a ouvir-se ao longe a marcha vagarosa da triste procissão cruel e dolorosa, que vem dos hospitais. Um velho esquife chega, em duas tábuas toscas. Um pobre seminu coberto já de moscas. Num riso deixa ver não sei que tons cruéis, enquanto nos sorri a luz das noites belas. Talvez que ele varresse a lama das vielas e o lixo dos bordéis, e pôde, enfim, dormir no seio bom da morte. Após, como se fora a lívida consorte daquele vil despojo, as mesmas horas vem, trazendo por sudário os seus vestidos rotos, uma triste mulher caída nos esgotos, sem bênçãos de ninguém. Devora-os ambos fera, engole-os juntamente, reúne-os em consórcio e dá-os de presente. A larva que partilha as ânsias do teu ser, aguça o teu desejo, agarra infecta a lança ao corpo tenro e nudo uma gentil criança, que a mãe te vem trazer. Redobra de apetite, alonga-se a teu lado a fila tenebrosa, o espectro do soldado, a pardo que vergou cansado de cavar, e o mineiro sem luz, o mártir legendário, e amparando-se a custo ao velho proletário, a flor do lupanar, mastiga a turba vil e alonga essa goela. Bem vês que vem chegando um corpo de donzela, que pela candidez recorda uma vestal. Voou-lhe, num sorriso, o derradeiro arranco, e traz viçoso ainda um grande lírio branco no seio virginal. O monstro sensual na sombra tripudia, celebra no silêncio a tenebrosa orgia, que as deusas vêm chegando ao lúbrico festim. Num beijo os lábios cola a frígida epiderme, e o derram da morte, o cavalheiro verme, que viva e goze enfim. Eu quero ver-te farta, em hálitos profundos, dormindo sono vil dos animais imundos, de ventre para o ar, serpente infecta e má,
E amanhã, na estação dos cândidos amores, veremos rebentar num tapete de flores o lixo quinchá. E a santa mocidade, as lânguidas mulheres, virão depois colher os gratos malmequeres, pisando-te sem medo e cheias de desdém. Em danças sensuais, o fato em desalinho, compondo-te canções, regando-te de vinho, sem pena de ninguém. E tu que és monstruosa, infame, vil, medonha, que não mostras pudor, que não sentes vergonha, que és a campa monturo e não podes ser mais cingida enfim, também, de rosas orvalhadas, terás dado um perfume às almas namoradas, e pasto aos animais. Ó vultos ideais, fantásticos e belos, que às vezes revoais nas salas deslumbrantes, num grande mar de tule, etéreas, flutuantes, aos suspiros fatais dos meigos violoncelos. Que bom que era sonhar nos pálidos castelos, à noite, à beira-mar, nas solidões distantes, nos tempos em que a flor dos tímidos amantes a lua confiava os íntimos anelos. Ponto. Agora sois gentis, dispépticas, vistosas. Pagais por alto preço as esquisitas rosas e nos rápidos wagons correis o mundo em roda. Mas prostradas do baile, amarrotando a luva, enquanto cai na rua a sonolenta chuva, cismais no Deus milhão, no Criador da moda. Eu vejo em tua boca as pétalas vermelhas de uma rosa de logo aonde vão libar o mel das ilusões, quais tímidas abelhas. Uns velhos ideais que em vão tento expulsar. Dizer-me podes tu de que óvulo espontâneo, tocado pelo sol, em mim pôde nascer este bando cruel que dentro do meu crânio não faz há muito já senão roer, roer. Às vezes vou ao largo, às serras, às campinas, remonta aos astros bons, torna a descer dos céus e volta a demolir as trêmulas ruínas do templo onde crepita a luz dos dias meus. Ó grande flor suave, e nisto se resume a constante batalha, o sempiterno afã. Aspira a minha essência ao teu grato perfume. Só sobra o dia de hoje ao dia de amanhã. Ó, volvamos à terra, aos plácidos lugares, aonde os himeneus fecundos e reais produzem, dia a dia, os fetos singulares e as sãs vegetações dos cândidos rosais. E o que há de etéreo em nós, que siga as breves fases dum fluido transitório, erguendo-se nos céus, nas grandes expansões dos fugitivos gases, onde em línguas de fogo às vezes fala Deus. Forçoso é separar os dois rivais antigos na batalha cruel que em nós se reproduz. Sorria o que é da terra aos vegetais amigos. Rebrilhe o que é do céu nas refrações da luz. Nos campos, a fragrância do trevo e das flores selvagens da noite embalsamava as tépidas bafagens. Ao longe os astros bons olhavam-nos dos céus. O mundo era um altar, as serras grandes aras, e os cânticos da paz corriam nas searas, em honra do bom Deus. No solene silêncio imersa ia a minha alma, em tranquila mudez, naquela doce calma, que sente germinar os frescos vegetais. De súbito uma voz deixou-me um pouco estático. Detive-me um momento, olhei, era o viático. De noite a horas traz. Que andava Deus fazendo, assim, pela campina. Trazido pela mão de um padre sem batina. Roubado às sensações de um longo ressonar. Fui seguindo o cortejo até que numa choça o rei dos reis entrava, o padre, com voz grossa, movia-se a rezar. Nos restos de uma enxerga, ali, no vil casebre, um pobre cavador, mordido pela febre, torcia as grossas mãos nas ânsias do estertor. E os filhos seminus, sentindo a pena ignota, tentavam se esconder na velha saia rota da mãe louca de dor. A voz do sacerdote a custo ressoava a palavra de amor que ali se precisava. Não posso dizer bem se acaso ele a soltou.
falava o Deus severo e forte dos castigos. Ou esse bom Jesus que aos pés de alguns mendigos um dia ajoelhou? Do padre tinham medo os trêmulos pequenos. Os magros cães fiéis erguendo-se dos fenos latiam tristemente em volta do casal. E o levita lançava aquela noite escura a bênção derradeira, erguendo a mão segura num gesto maquinal. Depois transpondo, à pressa, a porta da cabana. Saía sem deixar da sã verdade humana o bálsamo suave, o dom consolador. Oh, de certo o Jesus de que nos falam tanto não era o que deixava ali, naquele canto, sozinha e mesmo a dor. Sorria Deus, no entanto, em toda a natureza. Nas florestas, no vaia, nas serras, na devesa. Nas moitas dos rosais, no movediço mar. O constelado azul dir-se-ia um santuário. Havia aquele albergue apenas solitário. E frio o pobre lar. E o rude agonizante, o triste moribundo. Que em breve ia partir, abandonar o mundo. Os seus deixando sós, na terra, sem ninguém. Talvez ao pressentir o fim da insana lida, soltasse maldições, ainda, contra a vida. E contra nós também. E eu lembrei-me então daqueles bons valentes que lutam todo o dia e vão morrer contentes. À noite, ao pé dos seus, depondo os vãos lauréis. E daqueles, também, de frontes requeimadas, que pela causa santa, em pé, nas barricadas, se batem contra os reis. Lembraram-me os heróis, serenos, bons, austeros, que sagram toda a vida aos ideais severos da justiça e do bem, caindo com valor, sem que a destra cruel dos déspotas os dome. Nas batalhas da ideia, opressos pela fome, varados pela dor. Ó pobres multidões! As grandes noites frias não cessam de morder, famintas e sombrias, num banquete nifando os vossos corpos nus. E o lírio da justiça, a grande flor sagrada, nem sempre mostra, em vós, aberta e desdobrada, as pétalas de luz. Eu quando porém lanço as vistas ao futuro, e vejo dia a dia despontar mais puro o grande sol da ideia, em rúbidos clarões, recordo-me que sois a produtiva leiva, aonde já circula uma opulenta seiva de grandes criações. O último derram, daquele de quem falo, as sociegadas lousas, podiam-vos contar as violações brutais, a gula com que morde as mais sagradas coisas. De horror faz recuar os trêmulos chacais. Não descanta a viola, à noite, os seus enleios. Ele vive na sombra e eu sei também que vós, gentes belezas de hoje, astros dos passeios, lhe não lançais, a furto, a escada de retrós. Mas sede muito embora as virgens sem desejos, as monjas virginais, uns pudicos dragões. Fechai no nível colo os vendavais dos beijos, e às noites de luar os vossos corações. Um dia há de chegar em que ele, informe, tosco, sem garbo, sem pudor, grotesco, infame, vil, nas grandes solidões irá dormir convosco, mordendo em cada seio o lírio mais gentil. E o que ele adora muito, ó virgens romanescas, não é o que abrigais de etéreo e virginal. Adora os corpos nus, as belas carnes frescas, deixando o resto a vós danados do ideal. Não vive como nós de cândidas mentiras. Não comunga do amor esse ilusório pão. Devora com fervor as pálidas elviras. E em muitos seios bons dá pasto ao coração. Tem palácios na sombra e fazem-lhe um tesouro maior do que o dos reis, adora as solidões. Não usa de espadim, não traz esporas de ouro, mas vive como os reis das grandes corrupções. Flores sentimentais. Treinei do paladino, do velho Derruan, feroz conquistador, a quem da vossa boca um hálito divino. Em vida, faz fugir talvez cheio de horror, mas que um dia virá, na cândida epiderme,
na sagrada nudez dos colos virginais. Em hinos de triunfo, o grande César Verme. E fim. Colher o que ficou de tantos ideais. Formosuras do inverno. Ao sol das 2 horas. A aérea multidão de fadas quebradiças. Gentis aparições dos bailes e das missas. Deslizam no fulgor das pompas sedutoras. No arfar da casimira frases tentadoras. E maciezas tais nas lânguidas peliças. Que as tristes comoções, decrépitas, mortiças, ressurgem do letargo a pálidas senhoras. E muitos hão de ter uns êxtases divinos, ouvindo soluçar, à noite, aos violinos, a vaga introdução de uma balada aérea. Enquanto, do futuro, ao toque da alvorada, se escuta, a martelar na sua barricada. Sinistra, rota e fria, a lívida miséria. Antigo tema. Passa e larvas gentis na rua da cidade, aonde se atropela a turba folgazã. A noite é um tanto agreste e cheia de umidade. Mas o tédio mortal precisa claridade. Que em vosso olhar trazeis, visões do macadão. Estátuas sem calor. Vós sois das grandes vasas. Dum corrompido mar as deusas menos vis. Se a noite abandonais, voando, as pobres casas. E vindes pela rua enlamear as asas. Quem sabe a fome oculta, as sedes que sentis. A pálida miséria em seu triste cortejo. Precisa as contrações de muitos ombros nus. E vós ides sorrindo ao lúbrico desejo. Do carro da desgraça arremessando um beijo. Que apenas é de lama em vez de ser de luz. Embora caminhai deixando um grande rastro de estranhas emoções, de aromas sensuais. E ao pobre que mendiga a palidez de um astro. Ao que sonha visões e arcanjos de alabastro. Fazei por despenhar nos longos tremedais. Do velho idílio, a musa, há muito já que dorme. E o arroio em vão suspira e chora a nossos pés. A grande multidão, a vaga, a onda enorme. Que oscila sem cessar, e gira multiforme. Às corridas, ao circo, ao templo e aos cafés. Talvez ao pressentir que tudo, enfim, declina. A dor e a imensa luz, em vós, constelações. Que não baixais do céu, que vindes de uma esquina. Vagando no rumor da aérea musselina. Em plena bacanal fingindo divisões. Ó, sois do nosso tempo. A lânguida existência. De tédios se consome e sente febres mais. Aspira ao que é bizarro, a uma esquisita essência. Que exala aquela flor que vem na decadência. E quando a toda a luz sucede a luz do gás. Do século a voz rude apenas diz, trabalha. E fim. Ao poste vil amarra o lúbrico ideal. Que expira, enfim, talhando a fúnebre mortalha. Na vossa trança gasta, ó musas da canalha. Que apenas revoais do Olimpo ao hospital. A mãe. Eu canto-vos, mulher, porque vos tenho visto. Na pálpebra vermelha a lágrima de amor. Que vem de Eva a Maria, a doce mãe de Cristo. Formando a estalactite imensa de uma dor. Ó, quantas vezes já na aldeia miserável. Nas tristezas do campo, às portas dos casais. Vos tenho surpreendido, em êxtase adorável. Enquanto os filhos nos ao peito conchegais. A fria noite chega. Os maus, de boca cheia, rebolam-se na terra, ainda pedem pão. Com eles repartis a vossa parca ceia. E vendo-os a dormir podeis sorrir então. De inverno quase sempre as noites são mordentes. Uivam lobos na serra, o vento uiva também. Mas eles vão dormindo os longos sonos quentes. Enquanto a vil insônia oprime a pobre mãe. Tendes sustos cruéis, temendo que lhes caia a roupa que os abafa, aos pobres acudis. E aninhando-os melhor nas vossas velhas saias. Podeis então dormir um tanto mais feliz. Mulher, quanto é suave e longo esse poema. Quanto é preciso, ó mãe, no trânsito cruel. Que vossa alma estremece e o vosso peito gema. A fim de que em vós brilhe o mais alto laurel.
Quem é que nunca viu, na rua, a cada passo, a pálida mulher que rompe a multidão, trazendo agasalhado, um filho no regaço. E aos tombos, muita vez, um outro pela mão. Nos frios do lajedo, às vezes, pede esmola. Às portas dos cafés, ninguém a quer ouvir. E a ela qualquer coisa a farta e a consola. Contanto que sem fome os filhos vão dormir. E enquanto a luz do gás a turba prazenteira, no fumo dos festins revoa em turbilhão. Quantos dramas cruéis nas úmidas trapeiras. Nos campos quantas mães sem roupas e sem pão. E sempre a mesma lenda, a mesma história antiga. Do palácio à cabana o vosso doce olhar. Nas insônias cruéis, na fome ou na fadiga. Dum raio criador o berço a iluminar. No entanto a doce mãe, se aquele amor sem termo, da moda traja agora os novos europeus. E o vosso coração já gasto e um pouco enfermo, sofrendo se dilui nos ideais cruéis, nas vagas pulsações do mar recentes ânsias. Se aquela santa flor das grandes comoções apenas tem lugar nas vossas elegâncias, como um enfeite de mimo amado nos salões, na corrente fatal que ao longe arrasta os povos. Se o vosso grande afeto intenta erguer-se mais, sonhando a sagração dos heroísmos novos, resplendente de luz, vistosa de metais, aos reflexos do gás, ó mãe, abri passagem por entre a saudação das alas cortesãs, levando as seduções da vossa doce imagem aos delírios da noite, às ceias das manhãs. Surgido o canto obscuro onde o casto seio palpita ingênuo e boa na paz da solidão. E o vosso amor levai à ópera e ao passeio, a fim de que ele arranque um bravo à multidão. E eu hei de rir ao ver que o peito onde um tesouro, maior do que nenhum podemos encontrar, intenta seduzir pela medalha de ouro, que aos pequenos heróis os reis costumam dar. Arcanjo vai-te embora, e tarde, em nossas casas. Talvez alguém se aflija, e tão deserta a rua. Tu deves sentir frio. Embuçam-te nas asas das saudades à lua. Um beijo em cada estrela. Ponto. Espera que eu sou louco. Sonhei devo pagar, perdão anjo dos céus. Agora tem cuidado, o céu escorrega um pouco. Boas noites a Deus. Santa simplicidade. Nascerei na missão de paz que tu cumpriste. Ó suave Jesus, ó doce Galileu. Que santa singeleza e que perfume triste do teu casto perfil no mundo rescindeu. Havia no teu verbo aquela unção divina que a velha harpa de Job soltou nas solidões. E o belo, o puro sol da antiga Palestina suave contornou, de luz, tuas feições. Compunham-te o cortejo uns pobres pescadores. Almas retas e sãs, marchavas por teu pé. E sorrias falando aos rudes e aos pastores. Sentado nos portais da pobre Nazaré, da tua Galileia os vales percorrias, levando um bom quinhão de afeto a cada lar. E o grande olhar suave e terno das judias turbaste muita vez, de certo, sem pensar. E mais simples na morte, apenas a tua alma transpunha as regiões puríssimas do sol. Tu que havias escolhido a imorredoura palma, não tinhas para o corpo as galas de um lençol. Consola-te, ó Jesus. Tu deves já ter visto que sobre a terra, agora, ao teu nome fiéis, os que se dizem ser apóstolos de Cristo, não precisam trajar os ínfimos buréis. Não maceram seus pés. Não vão pobres e rotos, envoltos na estamenha, apedrejados, sós, nos desertos viver de mel e gafanhotos, convertendo o gentil ao som da sua voz. Ante eles, ao contrário, alargam-se os batentes dos palácios reais, nas grandes recessões, e formam-lhes cortejos coxes reluzentes, atrás dos quais se bate um trote de esquadrões, cobrindo-lhes, depois, de insígnias as roupetas, a fim de honrar melhor a primitiva fé,
redobram-se ainda mais as velhas etiquetas. Polvilham-se melhor os homens da libré. E dão-se-lhes festins onde há grandes baixelas. Fatais cintilações de vinhos e rubins. Gargantas ideais, grandes espáduas belas. Lampejo de cristais, insídias de cetins. Ó, temo bem Jesus que tantas pedrarias façam peso demais na barca do Senhor. Quando é certo que as mãos de Pedro um pouco frias mal podem segurar o leme salvador. Por isso quando avisto o espaço que negreja e o mar que se encapela, eu temo que amanhã do fendido baixel da tua velha igreja apenas reste, à proa, uma ficção pagã. O velho Olimpo dorme o bom sono comprido que prostra o lutador no fim de uma batalha. E os deuses do outro tempo, em lívida mortalha, descansam no torpor do mundo corrompido, no puro céu cristão, de estrelas revestido. No entanto há muito já que chora e que trabalha por nós o Cristo bom sem que seu Pai lhe valha, a fim de ver, de todo, o mundo redimido. Justiça, traça o manto alvíssimo e estrelado. E senta-te, mulher, no trono abandonado pelos vultos gentes de tantos deuses velhos. Depois ainda maior, mais pura e mais serena, no sangue de Jesus molhando a tua pena. Explica a nova lei no fim dos evangelhos. Os palhaços, heróis da gargalhada, ó nobres saltimbancos. Eu gosto de vocês, porque amo as expansões dos grandes risos francos e os gestos de entremês. E preso, sobretudo, às grandes ironias das farsas joviais, que em visagens cruéis, imperturbáveis, frias, a turba arremessais. Alegres estreões dos circos e das praças. Ah, sim, gosto de vos ver nas grandes contorções, a rir, a dizer graças, de o povo enlouquecer, ungidos pela luta heroica, descambada, de giz e de carmim. Nas mímicas sem par, heróis da bofetada, titãs do trampolim. Correi, subi, voai num turbilhão fantástico por entre as saudações da turba que festeja o semideus elástico nas grandes ascensões. E no curso veloz, vertiginoso, aéreo, fazei por disparar na face trivial do mundo egoísta e sério a gargalhada alvar. Depois, mais perto ainda, a voltear no espaço. Pregai-lhe, se podeis, um pontapé furtivo, ó lívidos palhaços, luzentes como reis. Eu rio sempre, ao ver aquela majestade, os trágicos desdéns com que nos divertis, cobertos de alvaiade, a troco de uns vinténs. Mas rio ainda mais dos estreões burgueses, cobertos de europeis, que tomam neste mundo, em longos entremeses, a sério os seus papéis. São eles, almas vãs, consciências rebucadas, que enfim merecem mais o comentário atroz das rijas gargalhadas, que às vezes disparais. Portanto, é rir, hirsutos, grandes, lestos, nas cômicas funções, até fazer morrer, em desmanchados gestos de riso as multidões. E eu, que amo as expansões dos grandes risos francos e os gestos de entremês, deixai-me dizer isto, ó nobres saltimbancos. Eu gosto de vocês. A hidra. Há muito que desceu das orientais montanhas. A hidra singular que espalha nas ardências de uma luta febril cintilações estranhas. Ela galga, rugindo, as grandes eminências. E enquanto vai soltando o silvo pelo espaço, engrossa a luz do sol na seiva das consciências. Tem rijezas sem par, como de roscas de aço, e corre descrevendo em giros caprichosos na leva popular um indefinido traço. Prefere aos antros visos focos luminosos, e em mil voltas cruéis aperta dia a dia, numa longa espiral, os tronos caranchosos.
Passou pelo país da cândida utopia. Nos míticos rosais viveu de um vago aroma, ao pálido fulgor da aurora que rompia. Mas hoje com valor em toda a parte assoma, e sem temer sequer a lúgubre viseira. Há muito que transpôs os pórticos de Roma, e os papas mais os ressentindo na carreira do seu longo triunfo, um tanto apavorados, trataram de acender a lívida fogueira, e ao galope lançando os esquadrões cerrados, começaram depois, na terra, a persegui-la, a cúmplice fatal dos lívidos pecados. Mas ela sem temor, nos Cérberos tranquila, derrama cada vez mais belos e fecundos os intensos clarões da lúcida pupila. E enquanto a imprecação de tantos moribundos, os déspotas cruéis, acolhem com desdém a hidra imensa, a ideia, a farejar nos mundos, ainda agarra a Duncafia contra alguém. Os novos leviatãs dos antigos titãs, o mar, fera indomável, agora verga o dorso ao peso colossal dos novos leviatãs que em bando formidável, nas grandes explosões da cólera insondável, já levam de vencida o abismo e o vendaval. Eles seguem no mar, altivos no seu rumo, em hálitos de fogo, a nossa voz fiéis, e como o combatente erguendo a lança a prumo, em turbilhões rompendo as flâmulas de fumo, ostentam sem cessar correndo entre os parcéis. Que sopro criador, que força onipotente, os fez surgir do nada, os monstros colossais. Os novos leviatãs provindes tão somente do fecundo Himeneu, deste conúbio ardente, do gênio e do trabalho, amantes imortais, correis de mar em mar, altivos, triunfantes, levando a toda a parte a vida, a nova luz. E as sereias gentis não fazem como dantes, ao som da sua voz, perder os navegantes. O dorso dos delfins, no mar, já não reluz. O alma antiga dorme inerte no regaço dos velhos deuses vãos, que o homem criador agora ri de ti, prostrada de cansaço, enquanto vai soprando em mil gigantes de aço. Outra alma ainda mais larga, o novo deus vapor. Sua Alteza Real um pequenino infante matou, de um tiro só, 2 gamos na carreira. Um hino mais ao céu, pois era a vez primeira que Sua Alteza vinha à diversão galante. O vergonte gentil, quando um tropel distante de súbito acordar os ecos da clareira, e uma presa cansada, em rolos de poeira, varada, a nossos pés, cair agonizante. Acercai-vos então da pobre fera zangue, que estrebucha de dor num mar de lama e sangue, sem que uni grito de dor nos corações acorde. No entanto não fiqueis na doce glória absorto. O velho javali parece às vezes morto, mas surge da agonia e os seus algozes morde. Versos a. Eu sou, mulher suave, aquele antigo louco, o triste sonhador que o teu olhar cantou, e que hoje vai sentindo o sonho, a pouco e pouco, fugir como o luar de um astro que expirou. Que morra, porque, enfim, bem longo ele tem sido. E tempo é já, talvez, da morte desposar o sonho que em minha alma entrou como um bandido, e só da vida sai depois de me roubar. Eu devera amarrá-lo à braga do forçado, como a justiça faz aos desprezíveis réus, e lançá-lo depois à vala do passado, aonde o fulminasse a cólera dos céus. Mas não, quero embalar-lhe os últimos momentos, ao som de uma canção das quadras juvenis, e amortalhar depois, em doces pensamentos, no manto da saudade, os seus restos gentis. E quando ele seguir as regiões saudosas, aonde todos nós iremos repousar, ao esquife hei de atirar-lhe as derradeiras rosas que dentro da minha alma houver por desfolhar. Ninguém profanará seus restos adorados, que em paz irão dormir num fundo mausoléu. E quando alguma vez já hirtos, regelados, acordem, porventura, a luz que vem do céu,
em vão tu baterás, ó sonho, a fria porta, que em breve hás de sentir fechada sobre ti. Porque a tua memória, enfim, já estará morta. E não te escutarei. Porque também morri. Ó pobres versos meus, lançai-vos pela estrada agreste e pedregosa, aonde os companheiros da luta encontrareis, meus ínfimos guerreiros, formando os batalhões da bélica avançada. E o trajo em desalinho, a face iluminada, transponde, sem demora, os fossos derradeiros, que separam de nós os braços justiceiros. Dançarei na verdade, a deusa idolatrada. Vencidos no combate, ou pouco ou nada importa. Ao chão vergai sem pena a face semi-morta. Mordendo, inda lutar, o pó da enorme liça. E tudo, enfim, esquecendo, os ódios e os desprezos. Que de entre vós alguns, ao menos, fiquem presos, como fios de luz, ao manto da justiça. Esta obra foi digitalizada sem fins comerciais e destinada unicamente à leitura de pessoas portadoras de deficiência visual, por força da Lei de Direitos de Autor. Por isto, este trabalho é oferecido gratuitamente aos amigos cegos e deficientes visuais de acordo com a Lei. Lei 9.610, de 19 de fevereiro de 1998, sobre direitos autorais. Alteração, atualização e consolidação da legislação. Título I, dos direitos do autor. Capítulo V, das limitações aos direitos autorais. Art. 46 não constitui ofensa aos direitos autorais, e, a reprodução de obras literárias, artísticas ou científicas, para uso exclusivo de deficientes visuais, sempre que a reprodução, sem fins comerciais, seja feita mediante o sistema Braille ou outro procedimento em qualquer suporte para esses destinatários. Alma Nova. Guilherme de Azevedo. Poesia. Esta obra respeita as regras do novo acordo ortográfico. Sobre o Guilherme de Azevedo. Nota: texto publicado no Álbum das Glórias, número 14, Lisboa, dezembro de 1880. Chegado de Santarém pelo comboio da manhã, ele entrou em Lisboa há 11 anos trazendo consigo um livro primoroso, Alma Nova. Desde então até hoje a sua pena nunca mais cessou de correr no papel em alegres esfuziadas, que como um fogo de artifício estalam na página em arabescos luminosos e em estrelas rutilantes. Não é possível estar mais na publicidade e ao mesmo tempo aparecer menos na evidência. Toda a gente o leu e ninguém pessoalmente o conhece. No meio do estrépito retumbante da sua obra, assinada pelos pseudônimos famosos de Gil Vaz ou de João Rialto, na Lanterna Mágica e no Antônio Maria, ele, encolhido, recluso, escorregiu, atravessou a celebridade lisbonense pelo lado da sombra, caminhando no escuro em bicos de pés. Os diferentes prazeres da glória, que consistem para o eleito em ser curiosamente apontado no passeio público pelas mulheres feias que infestam aquela região ao domingo de tarde, em ocupar uma cadeira em São Carlos e em ter um retrato fotográfico exposto nas vidraças da Rua do Ouro entre o de um bailarino e o de uma cocote, esses prazeres capitosos e ardentes, que tantas imaginações devoram no interior das nossas províncias, Guilherme de Azevedo repeliu sempre com uma energia inexpugnável. O Álbum das Glórias, abrindo nesta página um alçapão que faz tombar de chofre no meio do público a personalidade do organizador literário desta galeria, emprega a emboscada como o único meio de trazer a lume esse perfil, o mais refratário às seduções da notoriedade. Apesar de coxear um pouco, por defeito físico, como Lord Byron, Guilherme de Azevedo é dos raros escritores que na imprensa caminham pelo seu pé. A maior parte dos jornalistas seus confrades andam pela mão, amparados às ideias e ao estilo dos outros. Temos seguramente no país uns 500 ou 600 indivíduos perfeitamente habilitados para alinharem cotidianamente ao longo de uma gazeta 3 ou 4 colunas de frases aproximadamente corretas. Cumpre unicamente advertir que essas frases nem exprimem as ideias nem representam os processos estéticos dos sujeitos que se encarregam de as reduzir ao sinal gráfico.
São as frases que toda a gente respira no espaço e que se apainham no ar como as moscas. A prosa expressiva, artística, pessoal, dando a imagem viva de uma ideia através da força de um temperamento, essa é apenas mantida nos jornais portugueses por uns 4 ou 5 escritores originais, que vão adiante, e todos os demais, consciente ou inconscientemente, os seguem. Guilherme de Azevedo é um desses chefes de fila. Ele possui em alto grau as grandes qualidades do jornalista moderno, a coragem da opinião, a fina sensibilidade mental perante a orientação científica do seu tempo, a suficiente dose de irreverência por todas as expressões de autoridade, e o poder da forma, não da velha forma clássica dos compêndios de eloquência, mas da forma irregular e individual que mete a alma do artista na expressão da sua ideia e transforma o vocábulo inerte na palavra alada de que fala Romero. O estilo de Guilherme de Azevedo dobra-se com admirável flexibilidade a todos os caprichos da fantasia, de sorte que, dado o facto sobre o qual o artigo tem de ser baclé para o jornal do dia seguinte, ele arranca-lhe de dentro em 5 tiras de papel tudo o que se lhe pedir: cabriolas, guinchos, métodos científicos, carrancas de palhaço, religiões, filosofias, busca-pés, baba de tigre, teorias de arte, formas de governo, bandeirolas, blasfêmias ou pastilhas. Exercendo uma considerável força de crítica e de mordacidade sobre os compadrios caturras da sociedade de Lisboa, ele nunca teve inimigos. Quando há meses partiu para Paris, onde presentemente reside, leu num jornal que 23 dos seus amigos tinham ido dizer-lhe adeus. 23 amigos, para um homem que não o tem pelo menos 2 ou 3 ministros fechados em cada mão, parece-me ser o mais expressivo elogio que se pode fazer à bonomia de um malicioso. E esse elogio Guilherme de Azevedo merece o mais que ninguém, porque nunca a fibra belicosa de um mais arrogante sapador revestiu o coração ingênuo de um melhor rapaz. A Antério de Quental. Meu amigo. Este livro parece-me um pouco do nosso tempo. Sorrindo ou combatendo, fala da humanidade e da justiça, inspirando-se no mundo que nos rodeia. E porque julgo que ele segue na direção nova dos espíritos, ofereço a um obreiro honesto do pensamento, a uma alma lúcida, moderna e generosa. Dezembro de 1873. Guilherme de Azevedo. Introdução. Eu poucas vezes canto os casos melancólicos, os letargos gentis, os êxtases bucólicos e as leis ditas cruéis do próprio coração. Mas não celebro o vício e odeio o desalinho da musa sem pudor que mostra no caminho a liga à multidão, a sagrada poesia, a peregrina eterna. Ouvi dizer que sofre uma afeição moderna, uns fastios sem nome, uns tédios ideais, que ensaia, presumida, o gesto romanesco. E, vaidosa de si, no cola e burno e fresco, põe cremes triviais. Ó, pensam mal de ti, da tua castidade. Deslumbras o fulgor dos astros da cidade, os falsos ouropéis das cortesãs gentis, e julgam já tocar-te as roçagantes vestes. Ó deusa virginal das cóleras celestes, das graças juvenis, retine a cançoneta alegre das bacantes, saudadas nos vagões, nos cais, nos restaurantes, visões de olhar travesso e provocantes pés, e julgam já escutar a voz do paraíso, amando o que há de falso e torpe no sorriso das musas dos cafés. Ó, tu não és, de certo, a virgem quebradiça, estiolada e gentil, que vem depois da missa mostrar pela cidade o seu fino desdém, nem a fada que sente um vaporoso tédio, enquanto vai sonhando um noivo rico e nédio, que a possa pagar bem, nem